Boa tarde, sejam muito bem-vindos no Por Você deste sábado, um bate-papo com o Dr. Jefferson Taguchi e nós vamos falar sobre cirurgia bariátrica, que é conhecida como a cirurgia de redução do estômago. Tem atividade física com treinamento funcional, no quadro Receita, um petit gâteau proteico, tudo de bom. E no quadro Doutor Responde, nós vamos falar para aquelas pessoas que têm faceta de porcelana ou resina. Com o passar do tempo, será que você precisa fazer um clareamento dental? E também, olha só, um bate-papo com o Dr. Belchior, fisioterapeuta, e nós vamos falar sobre problemas na coluna, como tratar sem cirurgia. Estamos no ar, sejam muito bem-vindos. E hoje eu inicio o programa com o Dr. Jefferson Taguchi, cirurgião geral, especialista em cirurgia do aparelho digestivo e cirurgia bariátrica. É isso, Dr. Jefferson? Boa tarde, isso, tudo bem? Tudo bem, boa tarde, Maria. Quantos anos que você não grava conosco, né? Olha, já faz uns tempo. 10, 12, 13... De 10 a 14 anos que a gente fez a última gravação. A última gravação e agora estamos aqui novamente para falar o que é a cirurgia bariátrica e quais os tipos de cirurgia hoje, né? Porque deve mudou um pouco as coisas. É, a cirurgia bariátrica é a mesma, né? Ou seja, é a nossa arma cirúrgica, é o tratamento cirúrgico do paciente que não consegue perder peso e que atinge um nível de obesidade que nós consideramos grave, conhecida como grau 3, e, ou seja, obesidade mórbida ou super obeso ou super obeso, ou seja, pacientes com índice de massa corpórea acima de 40. Sim. Ou pacientes com índice de massa corpórea entre 35 e 40 com comorbidades como diabetes, hipertensão, artropatias, que necessitam de perda de peso para melhorar a sua condição de vida. E popularmente a gente escuta falar é a cirurgia de redução do estômago, né? Exatamente. É a cirurgia de redução do estômago. A gente até, brinca com os cirurgiões do aparelho digestivo que hoje em dia, cirurgião do aparelho digestivo que não opera bariátrica não opera mais estômago, né? Então. A não ser aqueles casos de câncer gástrico e assim por diante. Mas né, nesse tempo todo que a gente ficou sem conversar, né, Maíta? A cirurgia bariátrica, ela tomou... Inicialmente, a década do ano 2000 para cá, ela tomou um rumo muito forte, entendeu? E inicialmente com as cirurgias feitas de maneira convencional, ou seja, através de incisões cirúrgicas. Mas de 2012 para cá, houve uma normatização do Ministério da Saúde para cirurgia menos invasiva, ou seja, certo. Cirurgia laparoscópica. Então, de janeiro de 2012, os convênios se viram obrigados a liberar a cirurgia por vídeo. Isso foi uma coisa muito boa, espetacular, porque diminuiu muito o trauma cirúrgico e a gente pôde aprender que o obeso, ele foi um paciente para ser operado por vídeo laparoscopia. Olha só. Então, acho que nesse período todo, a grande vantagem foi essa maneira de se operar o obeso. Nesse período de 2000, quando eu comecei em Prudente nos primeiros casos, aliás, tem 21 anos que nós fizemos os dois primeiros casos na região, existiam várias técnicas de cirurgia, existiam técnicas restritivas, só de diminuição do tamanho do estômago, existiam técnicas mistas, onde diminuía o estômago e se fazia um desvio de intestino. Certo. Existiam técnicas mais intensas, que se diminuía o estômago e fazia um desvio intestinal muito intenso, até um nome como um bypass intestinal, entendeu? Hoje em dia mudou nesse sentido, as cirurgias são feitas mais por vídeo. Infelizmente, a gente faz a cirurgia aberta no SUS, porque o SUS não permite que nós fazemos a cirurgia por vídeo laparoscopia, mas é uma cirurgia muito boa. Hoje eu fiz duas cirurgias do SUS aberta em uma hora e pouco cada uma, então é uma coisa que resolve também. Existe uma certa idade ou qualquer paciente pode fazer essa cirurgia? Existe. Normalmente, legalmente, pelo Ministério da Saúde, pela Agência Nacional de Saúde, nós podemos operar pacientes entre 18 e 65 anos. Nesse período, nós somos responsáveis pela indicação cirúrgica e os convênios são, entre aspas, obrigados a liberar. Eu posso operar pacientes com menos de 18 anos e posso passar a operar pacientes com mais de 65 anos. Certo. Desde que haja um custo-benefício para minha indicação cirúrgica. Então, eu vou te dar dois exemplos. Eu tenho uma paciente de 13 anos, excepcional, que eu operei ela com 146 quilos, ela tinha 13 anos, só que ela tomava 4 remédios de pressão.
e tinha 146 quilos. Recentemente eu operei ela de apendicite com 88 quilos, 90 quilos. Então houve um custo-benefício. E tem pacientes de 74, 75 anos operados, porque tinha que perder peso para colocar prótese de joelho, por exemplo, de artrose. Certo. Então existe essa flexibilidade de indicação. Doutor, fala um pouquinho da cirurgia em si. O senhor falou já uma hora e pouco, em média é isso. Como é que é o pós-operatório do paciente? Hoje em dia, as cirurgias que são feitas, esses pacientes operados de maneira convencional, eles normalmente ficam internados 3 dias. No terceiro dia, eles vão para casa, opera hoje, interna ontem, opera hoje, amanhã fica em jejum, depois de amanhã alimenta e vai para casa e é acompanhado ambulatorialmente, entendeu? É uma recuperação independente de ser de cirurgia convencional ou vídeo, recupera muito rápido. É claro que a vídeo, por ser menos traumática, recupera mais. E hoje, se preconiza mais cirurgias, tanto na parte aberta quanto na vídeo, que não tenha desvio de intestino. Então hoje, certo, a cirurgia que está em maior ascensão no Brasil hoje não é mais o bypass gástrico, ou seja, aquela cirurgia que a gente dividia o estômago em duas partes e usava o intestino para fazer uma saída do estômago pequeno. Hoje, se faz uma cirurgia chamada sleeve gástrico. É uma cirurgia só restritiva, nós só diminuímos o tamanho do estômago. Então nós transformamos o estômago, que é, entre aspas, um saco, né? Até nossas avós falam, pô, esse menino é um saco furado, a gente enchia aquilo de comida. Saco sem fundo. Saco sem fundo, lembrou disso, né, mãe? Então, sim, no interior tinha muito, sim, disso. A gente reduz o estômago a ponto que o paciente vai ingerir menos de um quarto do que ele come. E não tem desvio de intestino. Entendeu? E ele vai se adequar a isso? Vai se adequar com uma perda em um ano e meio de 50% a 80% do excesso de peso e só toma vitamina enquanto está emagrecendo. Depois de um ano e meio não toma mais. Vida normal. Vida normal. Perda de 50% a 80%. Ah, eu não perdi, então você não fez direito. Ou eu quero perder mais, você tem que se adequar, entendeu? E deixamos as cirurgias que têm desvio de intestino proximal, o bypass gástrico, que também é feito tanto por vídeo quanto aberta. Só que o sleeve é feito essencialmente por vídeo. Para os casos mais complicados, que tem grande diabetes grave, refluxo gastroesofágico grave, hipertensão, dislipêmicos e assim por diante, entendeu? Mas hoje, nos Estados Unidos e no Canadá, a cirurgia mais feita é o sleeve. Certo. E no Brasil, ela está em grande ascensão. Em alguns lugares do Brasil, já passou o bypass gástrico, que é a cirurgia mais tradicional. Na nossa estatística pessoal, hoje, 90% dos nossos procedimentos são sleeve. Até vou explicar para você o que é o sleeve. Sleeve é uma palavra em inglês, significa manga de camisa, né? Sim. Então, o americano que inventou, ele acha que o estômago depois de operado fica parecendo uma manga de camisa. Manga gástrica, um sleeve gástrico, entendeu? Então, essa é uma grande realidade hoje, uma grande mudança nesses últimos anos que a gente não conversou. E hoje a cirurgia bariátrica ela é mais feita por vídeo e, de preferência, uma cirurgia sem desvio intestinal. Dr. Jefferson, isso muda totalmente a vida do paciente, totalmente, né? Totalmente. Isso muda totalmente. É muito gratificante. Traz uma vida traz nova. É muito gratificante. Às vezes você vê um paciente que perdeu 100% do excesso de peso, principalmente as mulheres que são mais vaidosas, brigam com, sim, peso. Sim. Mas às vezes eu vejo pacientes graves, diabéticos, hipertensos, que às vezes nem cura o diabetes, né? Ele tem uma porcentagem de 60%, 70% de cura, principalmente no bypass, no sleeve, em torno de 60%. Mas a qualidade de vida muda muito. Muda muito, né? Autoestima, tudo. Muda muito, muda muito. Autoestima, tudo. A gente opera muito desses pacientes para poder colocar uma prótese no joelho. A gente opera para poder, o ginecologista manda para poder diminuir a síndrome do ovário policístico e poder engravidar. Olha, e aí, é importante, é gratificante. Olha, para nós encerrarmos, uma pergunta que às vezes a gente ainda escuta, mas deve ser a minoria, né? A pessoa que passa por essa cirurgia, algumas pessoas, com o passar do tempo, voltam a engordar tudo de novo? Voltam e, no fundo, não é que a cirurgia volta a engordar, né? O paciente perde o foco, a cirurgia, ele está com a cirurgia, ele perde o foco e volta a engordar. Mas é mais difícil. É mais difícil, mas a cirurgia falha de 3 a 5%. No fundo, não é a cirurgia que falha, é o paciente que falha com a cirurgia, comendo errado em pequenas quantidades. E quando a gente come em pequena quantidade, devagarzinho, errado, a gente engorda mais. Você sabe disso, né? Então, mas essa pergunta tem que ser perguntada. Quantos por cento do excesso de peso eu engordei depois que eu operei? Sempre que um paciente manter uma perda de 50% do excesso de peso que ele tinha na época da cirurgia, a cirurgia é positiva. Com certeza. Então, se você pegar um paciente que tinha 100 quilos de excesso de peso,
em 15 anos ele engordou 50, cirurgia positiva. Aí ele viveu tão bem 15 anos, né? Com certeza. Entendeu? E com certeza a pessoa... E ele ainda tem 50 menos. Sim, e depois que a pessoa mudou totalmente o tipo de vida dela, creio que seja a minoria mesmo que não vai seguir certinho, mas eu não, né, posso deixar de dizer, sim, que a cirurgia, o tratamento cirúrgico para a obesidade mórbida, ele falha de 3 a 5%. Certo. Porque, na maioria das vezes, o paciente perde o foco. E não posso dizer que é uma cirurgia de risco, onde tem um índice de mortalidade de menos que 0,5%, mas existe. Por isso que tem que ser bem preparada, equipe multidisciplinar e assim por diante. Amém. Olha, muito obrigada pela sua participação. Adorei revê-lo e não vai ficar mais tanto tempo sem vir gravar. Não, se você não me chamar, vou brigar com você. Com certeza, você vem pra cá, vem tomar um café e já vem gravar, ok? Obrigado você, obrigado aos seus telespectadores e sempre que quiser, que precisar, estou aqui para informar alguma coisa. Obrigada, doutor Jorge, obrigada. Gente, nós vamos para um breve intervalo, mas nós só estamos começando. Não sai daí não que eu volto já. E agora nós vamos comer bem. Boa tarde, Vitória. Boa tarde, Má. Muito obrigada pelo convite. Nós é que agradecemos. E olha só o que ela trouxe. Um petit gâteau proteico. Isso. E muito rápido. E muito rápido, fácil de fazer. Então vamos lá. Passa os ingredientes. Vamos lá. É uma colher de sopa de óleo de coco, um ovo, um scoop de whey, que geralmente são 30 gramas, e 4 quadradinhos de chocolate, 70% cacau. Só isso. O petit gâteau tem aquele recheio molinho. Vai ficar? Vai ficar. Vamos ver, então. Como é que a gente vai fazer? A gente vai colocar o óleo de coco, uma colher do óleo de coco, e o ovo. As 30 gramas de whey. Aqui eu tô usando de chocolate, mas fica a critério, tá? Não precisa de fermento, não precisa de nada. Aí aqui é só a gente mexer. Aí é só a gente colocar os quadradinhos de chocolate. Ah, vai pro micro-ondas tudo junto? Tudo junto. Bem no meio. Nossa! Pra ficar o recheio do petit gâteau. Aí você vai cobrir? Vou cobrir só pra ele não... Pra ele ficar bonitinho. Dá pra imaginar, gente, um petit gâteau proteico, facinho de fazer. Pronto, Má. Agora é só a gente levar pro... E aguardar, né? Vamos ver. Então vamos pro micro-ondas, 40 segundinhos. Vamos lá, 40 segundinhos pro micro-ondas. E aí, pronto, prontinho? Má, nosso petit gâteau tá pronto. E agora o segredo é só dar umas batidinhas do lado pra ele soltar, tá? Pra ele... desenformar, e aí a gente vira na pratinho e tá pronto o nosso petit gâteau. Que lindo! E o chocolate tá lá dentro, com certeza? Tá lá dentro. Agora é só você... Vamos provar. Ver se você aprova. Nosso bolinho, nosso petit gâteau. Eu quero cortar pra... Nossa, olha o chocolate tá derretendo. Gente, dá só uma olhadinha aqui. Agora preciso provar. Vamos ver se tá provado. Olha só. Uma ótima sobremesa, um ótimo pré-treino, um ótimo lanche da tarde. Perfeito. Isso aqui pode? Claro. Pode. E deve. Gente, olha isso aqui. Maravilha, Vitória. Perfeito, né? Perfeito mesmo. Uhum. Olha, se você ligou a TV agora e perdeu... um petit gâteau proteico. Acesse as nossas redes sociais, o portal do SBT Interior, que você encontra lá toda a receita, fácil de fazer, né? Rapidinho. Rapidinho. Aqui é assim, você come bem, mas também você tem que fazer atividade física, tá? Agora a gente vai para o nosso quadro Corpo em Movimento e a gente vai passar para você mais uma demonstração de treinamento funcional. Vamos lá? Boa tarde, professor Bruno. Corpo em Movimento. Oferecimento Movement, líder nacional em equipamentos fitness. A solução é nossa, o movimento é seu. E Clínica Sample, cirurgia plástica e odontologia estética. Boa tarde, Maíta. Boa tarde, pessoal de casa. Eu sou o Bruno, personal da X Dynamic Treinamento Funcional.
Aqui está o Leonardo, nosso aluno. Aqui está a Tamires, nossa aluna. A gente vai demonstrar um pouco o que seria o treinamento funcional. Treinamento funcional são atividades desenvolvidas dentro da academia que trazem melhora para o seu dia a dia. O movimento que eu vou estar passando agora para eles é uma mobilidade de ombro, onde visa a melhora da mobilidade de ombro. A gente defende no treinamento funcional que quanto mais móvel um corpo for, melhor ele consegue executar movimentos no seu dia a dia. Agora a gente vai gerar um pouquinho mais de dificuldade para eles. A gente vai entrar na parte principal do nosso treino, onde eles vão estar executando um agachamento com a barra nas costas. Agora eles vão fazer um movimento chamado levantamento terra. É um movimento de puxar um peso do chão. Semelhante àquilo que eu falei, treinamento funcional visa preparar vocês para o dia a dia. Então é semelhante de como se você estivesse tirando um objeto do solo da maneira correta, sempre preservando a sua coluna e lembrando que o terra ele trabalha bastante a cadeia posterior, que é a parte de trás do seu corpo. Maíta, foi um prazer receber vocês em nossa academia. Gostaria de agradecer e de poder trazer um pouquinho do treinamento funcional para vocês aí de casa. Obrigada pela participação, Bruno. E agora, falando em atividade física, gente, olha só o novo equipamento residencial que a Movement lançou. Dá só uma olhadinha. Movement é um kit completo para os seus treinos em casa. É um aparelho que você coloca em qualquer ambiente da sua casa. Ele combina com todo o mobiliário residencial. Com design inspirado, o Movement se integra à arquitetura e decoração da sua casa, deixando-a muito mais bonita e acompanhando o seu estilo. Movement combina com seu treino e combina com a sua casa. Gente, você viu que maravilha esse aparelho novo da Movement? Entre em contato, telefone, site, está tudo aí no seu vídeo, adquira o seu. Ele decora o ambiente e você pode fazer vários exercícios, ok? Agora a gente vai para o quadro Doutor Responde. Doutor Responde. Oferecimento, Instituto de Radiologia Presidente Prudente, Visari Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Oncocare, há 5 anos, a nossa maior especialidade é a sua vida. E Laboratório Marcellini, especializado no teste de Covid-19. E olha só a pergunta, quem tem faceta de porcelana ou resina, com o passar do tempo, vai precisar fazer clareamento dental? Caso fiquem amareladas e como isso é feito. Boa tarde, doutor Eduardo. Boa tarde, Maíta. Respondendo à pergunta do telespectador, facetas de resina e facetas de porcelana, também chamadas de lentes de contato ou laminados cerâmicos, reagem diferente na cavidade bucal. As facetas de resina podem passar por um processo de alteração de cor mais rapidamente. Pode ser uma simples pigmentação influenciada pelo tipo de alimento e líquido ingerido, o que vai demandar apenas uma profilaxia, como se fosse uma limpeza da superfície, ou até mesmo um repolimento da faceta de resina. A depender da qualidade da resina usada, da característica do procedimento realizado, a faceta de resina pode sofrer uma alteração mais robusta, exigindo a troca da restauração, como um todo, né? Isso já não acontece com facetas de porcelana ou lentes de contato. Se ocorre a alteração com o passar do tempo, muito provavelmente essa alteração de cor se refere à estrutura dentária que está por trás. E
na maioria dos casos, é solucionado com clareamento nas faces livres do dente. Quando o dente pode ser submetido a um clareamento, mesmo aquelas faces que não estão cobertas por cerâmica e mesmo não visíveis a olho nu pelo paciente, essas faces podem ser clareadas e a cerâmica voltar a ter o seu resultado natural. Então, dessa forma, lentes de contato e facetas de porcelana, por si só, sozinhas, não alteram a cor. A cor que se modifica é a cor do substrato, a estrutura interna do dente, que naturalmente, em função até do envelhecimento, vai sofrendo um processo de maturação e modificando a sua cor com o passar do tempo. Submetendo-se o dente a um clareamento nas faces livres, internas, a coloração volta ao normal e o paciente não percebe mais aquela cor que até então incomodava. Espero ter contribuído com o telespectador. Uma boa tarde a todos. Obrigada pela participação, doutor Eduardo. Nós temos mais uma pergunta aqui no quadro Tirando Suas Dúvidas, mas que vai ficar para o próximo bloco. E olha só, se é possível tratar problemas na coluna, como hérnia de disco, nervo ciático, sem cirurgia? É só aguardar, eu volto já. Estamos de volta e agora, para responder a outra pergunta do quadro Doutor Responde, está aqui ao meu lado o Dr. Belchior, fisioterapeuta e responsável pela clínica Doutor Hérnia. Boa tarde, Dr. Belchior, né? Isso mesmo, boa tarde, Maeta. Tudo bem com você? Seja muito bem-vindo aqui muito no programa. Obrigado. Doutor Hérnia é o nome da clínica? A gente confunde um pouco, né? Isso. A clínica Doutor Hérnia é uma franquia. Certo. Especializada em tratamento de coluna sem cirurgia. Estamos em mais de 54 cidades, mais de 12 estados e chegando agora aqui em Presidente Prudente, trazendo essa novidade, esse novo conceito em tratamento de coluna sem cirurgia. Então, nós temos essa pergunta aqui, ó. Você já até respondeu. É possível tratar problemas na coluna como hérnia de disco, nervo ciático, sem cirurgia? Sim, é uma dúvida... Esse é o diferencial da clínica. Exatamente, é uma dúvida bem comum que a gente recebe lá, né? Doutor, eu consigo tratar sem cirurgia? Sim, o nosso tratamento, ele tem uma eficácia superior a 95% dos tratamentos, tá? Utilizamos técnicas hoje em dia que são as mais modernas para tratamento de coluna sem cirurgia, problema no nervo ciático, hérnia de disco. Então a gente consegue trazer aos nossos pacientes uma melhor qualidade de vida, né, para a população e o melhor, sem cirurgia. Né? E qual que é o diferencial da técnica de vocês para as outras clínicas? Isso, como que é o nosso tratamento? Exatamente. Isso, o nosso tratamento a gente utiliza técnicas de manipulações, né, correção da biomecânica da coluna. O que é isso, doutor? Aquele famoso colocar a coluna no lugar, que o pessoal fala, tá? Certo. Temos equipamento onde faz a tração mecânica, tá, que é onde faz a drenagem dessa hérnia, e depois entramos com exercício para estabilizar a coluna, tá? Trazendo assim o melhor conforto, melhor qualidade de vida para os nossos pacientes. E qual que é a queixa que os pacientes mais tem que chega lá para vocês? É o famoso ciático, né? A famosa dor do nervo ciático, aquela dor que pega lá embaixo na coluna, vai até a perna, né? Essa é uma dor que bastante gente sente. Se quem não sentiu, conhece alguém que sente essa dor. Certo. E tem estudos que falam que o índice da população com dor nas costas está crescendo cada vez mais e mais, ainda mais depois desse home office que nós estamos, né? As dores na coluna aumentaram. Sim. Mais ainda, né? E hoje uma cirurgia de coluna não é fácil, né? É um pouquinho mais delicada, né? E o tratamento nosso é bem isso, é para vir facilitar, né, a qualidade de vida do nosso paciente. E na maioria das vezes, 100% é atingido o objetivo? Sim, é porque a gente faz uma avaliação detalhada do caso do paciente, certo, né? Depois da nossa consulta, de realizar os testes, analisar os exames de imagem, nós vamos sentar e conversar, ó, seu caso a gente consegue resolver, vem aqui com a gente, vamos tratar e vamos cuidar de você, tá? Se for um caso que está acima da nossa capacidade, vamos dizer assim, a gente também caminha para o neurocirurgião. E na verdade, bem francos. Quanto antes a pessoa começar com esse tipo de tratamento, melhor, né? Acredito. Isso. Que o resultado seja bem mais eficiente. Isso, né? É o que eu costumo falar para o pessoal, né? A dor na coluna, quanto mais você vai deixando, vai virando aquela bola de neve, né? Às vezes é uma dorzinha leve, aí vai aumentando, se tornando mais delicado, né? Então, sentiu uma dor, está tendo incômodo, procura uma ajuda de um profissional que vai trazer esse alívio para você. Doutor, não dá para falar em tempo, porque cada caso é um caso, cada paciente reage de uma forma, mas na maioria das vezes, uma, duas vezes na semana, como é que funciona o Isso. tratamento? O nosso tratamento é sessão cada duas vezes na semana, o paciente vai para a consulta. Não mais do que isso? Né? Na semana, duas vezes na semana. Certo. Tendo tratamento de 1 a 3 meses, né? Depende de cada caso. O paciente vai saber após a consulta, vou falar para ele, ó, você vai precisar de um tratamento de 1 mês, 2 meses ou 3 meses, ele já sai sabendo o que ele vai precisar, o que ele tem,
e quantas vezes será preciso para rear. E nas primeiras semanas, o paciente já sente uma diferença nas dores e tudo mais? Sim, a gente já no dia da consulta já começa os atendimentos, né? A gente com técnicas já para trazer o alívio dessa dor, porque a gente começa já a corrigir a coluna. Então, é para vir já amenizando as dores, né? Ok. Bom, muito obrigada pela sua participação. E se você quiser deixar algum recado, já deixa o telefone, endereço da clínica para as pessoas que sofrem com esse problema já procurar vocês. Isso. Então, você que tem um problema de nervo ciático, tem uma hérnia de disco, aquele formigamento nas pernas, a dormência, né? Às vezes até no braço, quando acomete a região cervical. Nós estamos na rua Rui Barbosa, número 880. Já pode colocar aí no vídeo. É, nosso telefone para contato é o 18-3901-1044. Nosso WhatsApp, você tem uma dúvida, pode enviar para gente. 99701-1044. Estamos lá à disposição de vocês. Mais uma vez, obrigada pela sua participação. Ninguém merece viver com dor, né? Isso daí, ninguém merece. Chegamos ao final de mais um programa. Sábado que vem tem muito mais e eu espero por você aqui na tela do SBT. Tenha um ótimo final de semana. Tchau, tchau.